Batman, quando lhe chamei para China Town, esperava uma chegada mais pontual. Quantos mais aliados seus vão ter que sequestrar? Estou indo para a Torre Wayne. Decodificando os protocolos de segurança do Cavaleiro de Arkham, poderemos localizá-lo. Se ele acha que pode se esconder dos senhores, está prestes a ter uma surpresa. Scratch também dava bronca na gente como um espantalho, mas pelo menos ele mandava comida. Eu espero que o morcego tenha morrido naquela explosão. Pelo menos quando o charada tá no outdoor, dá pra ignorar. Todas aquelas palavras difíceis, o espantalho me dá arrepios. Senhor Wayne, fico feliz por vê-lo. Suas vestes não são adequadas para entrar pela entrada principal. Terminou de decodificar? Completamente.
Todas as transmissões de rádio recentes da milícia e as coordenadas correspondentes já estão no seu computador. Obrigado, Lucius. Posso buscar a voz do Cavaleiro de Arkham e determinar a localização da sua última transmissão. Você sabe que se eu quisesse saber a sua identidade, teria arrancado a máscara há muitos anos. Sempre pensei que a verdade ia me decepcionar. Mas vou admitir, fingir ser o socialite menos interessante de Gotham vale mesmo a capa dos jornais. E os pais mortos ainda são a cerejinha do bolo. Você tinha que estragar a surpresa. Esperava mantê-la em segredo até que estivesse pronta. Anulador de última geração. Ainda preciso de algumas horas para terminá-lo. Mas imaginei que iria gostar de testar o protótipo. Devo enviá-lo para você hoje à noite. Obrigado, Lucius. Acho que precisarei. Melhor alcance e precisão, Sr. Wayne. Você poderá anular armas de fogo e silenciar toques sonoros a 200 metros de distância. Aquele seu novo imitador parece estar surpreendentemente bem equipado. Parece até que ele usou um dos meus antigos modelos como base para seu traje. Sabe, lembre-me quando este escritório estava nas mãos do seu pai. Todos esses anos ele não mudou nada. Por outro lado, o senhor... O que achou do carro novo, Sr. Wayne? Parece que o senhor estava mesmo precisando do modo combate. Espero que não se importe de eu ter hospedado a Clara. Ela disse que a Torre Wayne era o lugar mais seguro em quilômetros, e eu não tive como discordar. Se me permite dizer, Sr. Bruce, seu novo bate-traje ficou muito elegante. Mas é claro que ficou melhor em mim. Bem, sei que não devo me intrometer, mas o Alfred está começando a se preocupar. Se precisar falar sobre qualquer coisa, sabe onde me encontrar. Espero que consiga resgatar a Bárbara, Sr. Wayne. Ela é muito importante para nós. Todos nós. Sabe, lembre-me quando este escritório estava nas mãos do seu pai. Todos esses anos, ele não mudou nada. Por outro lado, o senhor... Olha, se for a respeito do artigo, a culpa é do Ryder. Não tive nada a ver com aquilo, eu juro. Me ligo, ok? Saudades, Bruce. Brucinho? Bruce, é Cassie. Você se lembra de mim, né?
Olha, eu me diverti muito naquela noite. Você não tem nada a ver com aquilo que eu leio nos jornais. Enfim, me liga quando vir. Tenho duas amigas bem bonitas que estão loucas pra te conhecer. Heroin, Lex Luthor falando. Peço desculpas pelo contato através de seu número pessoal, mas estou cansado de joguinhos. LexCorp fez uma oferta muito generosa pela divisão de ciências aplicadas da WayneTech, mas sua constante disponibilidade parece não ser uma agenda ocupada, mas um comportamento excessivamente antagônico. Vamos, encontre-se comigo. Sei que podemos chegar a um acordo. Um homem de gosto refinado como você não precisa de uma divisão de ciências aplicadas. Precisa de alguns bilhões de dólares. É a Kate. Você vem pra nossa festa de noivado na semana que vem, né? Ninguém te viu nos últimos meses, Bruce. E você mesmo me ensinou a importância de manter as aparências. Você tem duas novas mensagens. Bruce, a quem está falando é o seu pai. Está na hora de nós dois termos uma conversa sobre essa história de fantasia. Identidade confirmada. Boa noite, Sr. Wayne. Envie a forma de onda para análise. Eu já esperei demais. O Brasil morre esta noite. Examinando comunicações para achar voz correspondente. Localização verificada. Certo. A transmissão do Cavaleiro vem da rede de túneis de Miyagani. Fico feliz em ser útil, Sr. Wayne. Aproveitando sua presença, temos trabalhado em mais melhorias para o seu carro. Onde o senhor quer que concentremos nossos esforços? Ah, o senhor gostará. Eu mesmo escrevi quando vi o que encararia hoje à noite. O vírus de drone invade os sistemas de armas dos tanques da milícia e os faz mirar em seus aliados. Uma melhoria no gerador de armas permitirá que o senhor sobrecarregue as armas secundárias do Batmóvel. O senhor estará forte como nunca. Ah, o senhor gostará. Eu mesmo escrevi quando vi o que encararia hoje à noite. O vírus de drone invade os sistemas de... Entrarei em contato quando estiver pronto. Se o senhor precisar de mais alguma coisa, estarei aqui a noite toda. Aliás, eu nem posso sair da cidade, mesmo que eu queira.
Bem, sei que não devo me intrometer, mas o Alfred está começando a se preocupar. Se precisar falar sobre qualquer coisa, sabe onde me encontrar. Cuide-se, Sr. Wayne. Estarei aqui se precisar de mim. Alfred, rastrei o Cavaleiro de Arkham. Está no sistema de túneis da Miagani. Ótimas notícias, senhor. Mas estou detectando uma presença significativa de drones na área. Seria bobagem enfrentá-los sem o Batmóvel. Entendido. Devo abrir a entrada sul? Espere até eu chegar aí, Alfred. Não quero estragar a surpresa. Eu já vi um cara respirando gás espantalho. Não foi legal. Eu estive em Blackgate, no asilo e em Arkham City. Nunca vi o Batman, nenhuma vez. Deve ser sorte, eu acho. Você se acha um guardião, Batman, um protetor, mas não consegue nem proteger seus amigos. Batman vai ter o que merece. O espantalho ainda não foi derrotado. Poderia ser qualquer um desses lunáticos que o morcego jogou em Arkham. Quer dizer, quem não quer matar o Batman? Cavaleiro de Arkham, nunca ouvi falar. Eu passei por Arkham City.
Sempre está a carta, Cavaleiro das Trevas. Sempre fica pra trás. Poderia ter atacado o primeiro, acabado comigo e com todos os vilões há muito tempo. Mas você tem medo. Cara, tem tanque pra todo canto. Uns grandes, outros pequenos. E ficaria surpreso se um deles saísse voando. Quase morri minha calça. Pensei que ele ia passar por cima de mim. Não vejo a hora do Batman e do Cavaleiro de Arkham se enfrentarem cara a cara. Esse cara está num nível muito mais alto. Tem tanque pra pouco. Esse lugar parece uma maldita zona de guerra. Temos confronto. Tenho que ficar dentro do alcance do controle remoto. Extração imediata, senhor. Tenho que ficar dentro do alcance do controle remoto. Iniciando o ataque do drone. Tenho que ficar dentro do alcance do controle remoto. Tenho que ficar dentro do alcance do controle remoto. O Batman abateu um cascavel.
Alfred, estou na guarda do túnel. Pode abrir as portas. Um momento, senhor. Estou acessando a central de segurança do local. Temos outra porta de segurança. Preciso que você abra. Minha nossa. Parece que eles me isolaram do sistema. Devem saber que o senhor está aqui. Não se preocupe, Alfred. Encontrarei outro jeito de entrar. A Batgarra não funcionará, mas posso usar o guincho do Batmóvel. Algum progresso na cura? Está quase. Aí, faz tempo que eu não falo com a Bárbara. Ela está bem? Ela está bem. Ela está trabalhando para mim, e é importante. Mas ela está segura, né? Não se preocupe, Tim. Só trabalhe em cima da cura. Morcego! Um toque meu em você! Não consigo entender por que não contou pra ele depois do chilique histérico do Jimbo. Ainda assim, se você se importasse com a Bárbara tanto quanto aquele seu ajudantezinho, talvez ela nem tivesse sido... Eles são uns azarados, morceguinho. Como eu e você. Pena que eles vão ser separados, graças à sua cruzada. Vamos recapitular.
Bárbara foi sequestrada. E encaremos. Ela deve estar morta. Você está mentindo pro menino prodígio sobre isso. E o bom e velho Jim saiu sozinho para salvar o dia. Não tá tendo um dia bom, não é, morcego? Tem alguma coisa em mente? Deixe o Robin sair! Você não pode forçá-lo a se esforçar pela sua cura. Além disso, se ele acabar morrendo, você não vai precisar contar sobre a Bárbara. Todo mundo ganha. Você realmente acha que ele vai te curar da Coringatite? Nenhuma chance! Eu sou crônico, Bruce. Eu não melhoro. Nós dois sabemos que eu não tenho cura. Você lembra como costumava ser simples? Nos velhos tempos, era você contra mim. Uma guerra normal contra o crime. Mas olha só isso, você... São outros tempos. Agora é só guerra, com você bem no meio da ação. Claro, toda guerra faz suas vítimas. É inevitável, não tem como fugir. Como a morte. Bom, talvez não como a morte, porque eu consegui contorná-la. Mas nem todos têm tanta sorte. Lembra da Talia? É claro que sim. Como você teria esquecido daquela garota? Só foi preciso um pedaço de chumbo para acabar com sua esperança de um final feliz. Você me culpou, é claro, mas estava errado. Você colocou ela na minha mira, morcego. Claro, ela também não se ajudou, mas a culpa foi sua. Sabe, as pessoas confiam em você. Acreditam em você, seguem você na sua guerra e você acaba fazendo todas elas morrerem.
tá aqui embaixo. Uma semana. Tô aqui faz um mês. Um mês? Esse túnel sujo infestado de ratos. Já fiquei em lugares piores. Sério? Tava infiltrado em Penhadura. Tive que agir como um prisioneiro comum até a equipe de ataque chegar às muralhas externas. Pelo menos a gente vai cair fora hoje. Não posso chamar a atenção da milícia com os tanques lá. Ceguinho, tá vendo esses caras? Eles pensam que mandam em Gotham. O que que a gente vai fazer a respeito? Saiba exatamente onde atirar. Você é bom, Cavaleiro das Trevas. Até melhor do que eu me lembrava. Vai ser ainda mais gratificante quando eu te matar. Ah, e não se preocupe com a Bárbara. Vou cuidar dela melhor do que você. O Batman está na sala de controle. Mostre pra ele o que acontece quando mexe com a minha cidade. Isso é o que acontece por apostar tudo no preto.
valer a pena. Aquele cara não conhece você muito bem, não é? Ele pensa que você está preso aqui. Que tipo de aspirante a super vilão pensa que uma porta e um punhado de tanques poderiam deter o Batman? O que foi, moceguinho? Esqueceu o carro? Perdeu as chaves? É, só me deram o controle remoto e eu posso tentar. Tem que limpar a área. Hora de resgatar o oráculo e fazer o cavaleiro pagar. Nos vemos no carro, mestre Bruce. Vou atrás do cavaleiro. Ele está aqui nos túneis. Vamos torcer para que a senhorita Gordon esteja com ele. Sabe onde está Alfred? Ele não vai fugir.
caso! Este não é o Cavaleiro de Arkham, mas saberá onde eu posso encontrá-lo. Você não pode derrotá-lo. Ele é mais rápido, forte e inteligente. O Cavaleiro está preparado. Ele conhece todos os seus passos. Ele não tem medo de você. Nem eu. Onde está o Cavaleiro de Arkham? Você não vai encontrar ele! Acha que eu não sabia que você estaria me ouvindo? Aqui vai uma lição, Batman. Sei como você pensa. Significa que sei como derrotar você. Onde ele está? Com a Bárbara, Gordon. Ela é nossa agora. Você consegue imaginar o que o Cavaleiro vai fazer com ela? O que você tá fazendo? Não! Não pode fazer isso! Onde ele está? Ele foi ao encontro do Homenzinho, o Pinguim! Ele emprestou os esconderijos pro ataque! O Cavaleiro vai pagar pelos serviços dele! É isso aí! Eu só sei disso! Para! Por favor! Não! De novo não! Lembra de mais alguma coisa? Ele usa uma empresa de refrigeração como fachada. Os caminhões distribuem armas pela cidade. Qual é o nome da empresa? North! North Refrigeration! Obrigado. Alfred, preciso que descubra tudo que puder sobre North Refrigeration. Claro, posso perguntar o motivo. Pinguim está fornecendendo armas para o Cavaleiro de Arkham. E nesse momento, ele é a melhor pista para encontrar Bárbara. Parei imediatamente, senhor. O senhor Fox está tentando entrar em contato com o senhor. Lucius. Senhor Wayne, a nova melhoria do Batmóvel está pronta para uso. O Batwing está a caminho da Grand Avenue. Senhor, descobri uma vulnerabilidade que o Cavaleiro de Arkham estava usando para transmitir através do seu equipamento. Fique tranquilo. Todas as nossas comunicações estão criptografadas. Devo deixá-lo preso para evitar novas interferências? Mantenha o canal aberto, Alfred. Quanto mais ele falar, mais vou saber sobre ele. Entendido, senhor. Thank you.
Todo mundo favorito foi Blackgate, mas esse entra nos três melhores, fácil. Vem daqui, corre! Cuidado, é o Batman! Você vai morrer na pista, Batman! Acendeu peradinhos, Batman. Inspirou o rebanho. Mas o que acontece quando o ídolo cai do pedestal na frente deles? Especial.
seus olhos na clínica e deve estar com medo. Se ver o Batman, grita e parte pra cima. Nunca falha. Uma vez, morcego. Senhor, localizamos uma aeronave indo em velocidade para Grand Avenue. Essa coisa fez um giro de 180 graus e registrou 12G. Não conheço nada capaz de fazer isso. Eu conheço. Vamos mostrar pra ele o que significa ir à guerra. O vírus de drone sobrecarrega os sistemas de identificação amigo ou inimigo dos drones da milícia. Um drone infectado irá mirar em outros drones e não no Batmóvel. Níveis mais altos de energia da arma infectarão diversos alvos inimigos.
mensagem do Drone Mamba. Ele me enviar o que tem. Ele insistiu que deseja ver o senhor pessoalmente. Ele está vindo de Bloodhaven com as informações pertinentes. Vai encontrar o senhor em um telhado perto do terminal Henloff. Obrigado, Alfred. Enquanto isso, senhor, de acordo com as leituras, o Cavaleiro de Arkhan mobilizou seus primeiros tenentes em blindados de transporte espalhados pela cidade. Estamos com um desses veículos na mira, se o senhor quiser intervir e retirá-los da batalha. Alguém atacou o posto dos bombeiros em Bristol. Vou apagar o incêndio e descobrir quem foi o responsável. A energia do sistema de extinção de incêndio foi cortada. Preciso religá-la para poder controlar as chamas. Você me derrotou uma vez, mas isso foi há muito tempo. Isso mesmo, Batman. Continua me perseguindo. Game! Faz muito tempo, Batman. Enfrente-se!
fedorenta vai ser purificada pelas chamas! Quer saber, senhor? Eu creio que já encontramos aquele piromaníaco no passado. Vagalume. Aparentemente, o espantalho avisou a todos que Gotham ficaria indefesa hoje à noite. Ele é perigoso, Alfred. Fique de olho nos incêndios. Provas abaixo de Shainar Kalamata, um lugar em que sua mente e corpo serão colocados à prova. E você não está lá! A gente vai ficar escutando bronca do espantalho a noite inteira. Sabe, eu acho que deveria estar nesse exército.
cobertura em toda a cidade e detectou um dos TMBs da milícia. Estou transmitindo... O que aconteceu, droga? Não me lembro de nada. Seu caminhão foi atacado. Você e sua equipe foram feitos reféns pelos desordeiros. Acabou, Batman. Nem você pode salvar Gotham dessa vez. Não vou desistir. Vou encontrar sua equipe. Espere aqui. Um policial vai levar você de volta ao DPGC. Tô rezando pra você encontrar os outros a tempo. Tudo tem limite. Nunca achei que alguém pudesse dominar a cidade toda assim. Tô rezando pra você encontrar os outros a tempo. Tudo tem limite. Vamos ver o que o Asa Noturna descobriu na Norton Refrigeration. Se eu encontrar o Pinguim, vou encontrar o Cavaleiro de Arca. De fato, Mestre Grayson confirmou que vai encontrar o senhor no prédio que dá vista para o terminal de balsas Rainleaf. O Zero tá vindo com tudo! Isso é um pouco! Vai, tira a gente daqui! Fica zanzando pelos telhados. Não deveria ter vindo aqui. Hoje não. Qual é? Tá brincando comigo? Quando eu soube da Barbie, eu... North Refrigeration.
Conte tudo o que sabe. O Pinguim está usando caminhões frigoríficos para levar armas para fora de Bloodhaven. Creio que ele esteja estocando armas bem aqui em Gotham, mas a pergunta é onde? Cobblepot é a melhor pista que temos sobre a Bárbara. Tenho que encontrar o depósito de armas. Se conseguir interceptar um dos caminhões, chegarei até lá. Se conhecesse alguém que já tem os movimentos deles mapeados... Olha, não pensou que eu viria até aqui sem um plano, né? Eu cuido disso. Precisam de você em Bloodhaven. Vamos lá, Bruce. Eu quero ajudar. Não pode fazer tudo sozinho. É perigoso demais. Não posso arriscar perder mais ninguém. E Bloodhaven sem... Tá legal. Já entendi. Mas se quiser acompanhar aquele caminhão, vai precisar disso aqui. É um protótipo direto do laboratório. O velho Fox se superou dessa vez. A gente se vê, Bruce. Posso desativar as armas do inimigo com a munição sabotadora do anulador. Vai! Acaba... Tenho apenas 3 disparos. Preciso escolher bem os meus alvos. Agora a caixa foi eletrificada. Se alguém tentar reabastecer, levará um choque. Nossa! Você parece com um cara que matou... A arma foi desativada. Se usar o anulador novamente, ela explodirá ao ser disparada, atingindo o atirador e quem estiver próximo. É grande, feliz. O equipamento foi sabotado. Hora de me apresentar. Até parece que vão te falar. O que tá pegando com você? Bandidos comuns unidos e trabalhando juntos. Na minha época isso não existia. A gente respeitava as regras. Este território não é seu, Batman. É meu. E você vai sofrer com meu domínio. Vamos ver. Um caminhão cheio de armas e explosivos. Posso usar um anulador para marcar o veículo e rastreá-lo por Gotham. Melhor identificar o caminhão antes de alarmar os capangas que estão lá dentro. É melhor identificar o caminhão antes de alarmar os capangas que estão lá dentro. Agora basta um pequeno incentivo para que eles me levem até seu esconderijo. O que é que você esqueceu? Não, não, não! É o Batman! Vamos sair fora daqui! Se escutarem o carro, vão se assustar. Tem que seguir. O rastreador do veículo permanecerá ativo, inclusive através de prédios, enquanto mantiver o alvo em vista e dentro do alcance. O que tá fazendo? Tá tentando matar a gente? É o Batman! Vamos cair fora daqui! Onde a gente tá indo? De volta pro depósito! Você é idiota! Isso vai levar ele direto pro Cobblepot! O que eu faço então? Só continua dirigindo, talvez dê pra despistar ele.
vocês? Me levaram direto para o esconderijo de armas do Pinguim. Ah, tá. Entrem logo aí. O Jeff quer conversar. Ele disse para não atrasar. Tá sabendo de charada? Ficou louco. Ou melhor, mais louco do que de costume. Como que a gente tá preso aqui enquanto a gente tá fazendo uma reunião? Acho que ele quer que o lugar fique protegido. De quem? Batman. Tô mais preocupado com o Duas Caras. Não acredito nessa besteira de aliança. Ainda assim, eu prefiro trabalhar pro Duas Caras do que pro Espantalho. Aquele cara me assusta demais. É, eu ouvi dizer que ele fez algo com a cara dele. Algo nojento. Meu plano é ficar mais longe possível do Espantalho. Sugiro que você faça o mesmo. Pensar em mil coisas melhores pra tá fazendo. Granada! Passei a noite toda esperando por isso. Sério? Eu tava até meio feliz com as coisas daquele jeito. Vou terminar o que o cavaleiro começou. Tá me escutando, aberração? Tá todo mundo inteiro ainda? Trouxeram ele de volta pra cá. Disseram que... Ei, o que aconteceu com você? Pegou tantos de nós. Está nos dando... O telhado estava altamente protegido. A entrada deve ser por lá. Ah!
Olha, se a Bárbara estivesse aqui, diria que não foi por culpa sua que ela foi sequestrada. Mas ela não está aqui, não é? Porque ela foi sequestrada por sua culpa. Oh, abençoado seja. Acho que Charada tem um plano para hoje à noite. Um plano. Que exótico. Aquele lá tem medo de improvisar. E é aí que começa a diversão. Faz alguma coisa. Assim eu fico parecendo um idiota. O que a gente faz com o morcego? Batman. Não se preocupem com o Batman. Ele logo vai entrar em extinção. É, ele sumiu. Ele não é nada. Viram o que eu disse? Ele não deu conta nem de vocês dois em um caminhãozinho. Ele não é tudo isso. Bom, escutem só. Quero falar uma coisa. Como vocês sabem, até me dói dizer isso, rapazes. Trabalhamos com os outros malucos pra acabar com o morcego. Juntos. Eu sei, foi difícil. Mas vejam um lado bom. Estamos podres de ricos. Olhem só. Dinheiro, muito dinheiro. E é todo meu! E a nossa parte? Fiquem frios. Juro que logo terão a sua parte. Agora, mais alguma pergunta estúpida? O que faremos agora? Vamos esperar. Vamos vender armas para qualquer mané que chegar aqui forrado de dinheiro. Este acordo com o espantalho é só em curto prazo. O palhaço morreu. E o Batman vai morrer logo. E então, Gotham será nossa. E eu vou aproveitar. Eu quero tudo. Ninguém nesta cidade vai fazer nada sem me pagar. Depois matamos o Dent e os outros, né? O Duas Caras matou meu irmão em Arkham City. Ele tinha que estar morto e não roubando bancos. Isso não foi muito educado, foi? Você não paga gente pra ser legal. Alguém deu charuto pra aquele homem. Claro que vamos matar aquele maldito desgraçado! Vamos matar ele sem dó! Cuidado com a grana, pessoal! Não quero pensar que vocês roubaram de mim! Ou esconderam em algum lugar! Cavaleiro de Arkham, Bárbara Gordon, me diga onde eles estão. Então essa era a refém, a filhinha do comissário. Vou quebrar todos os ossos do seu corpo, Cobblepot. Eles iam ver um velho, um tal de Simon Stagg.
Eu acho que ele é dono de uma empresa farmacêutica ou algo assim. Não minta para mim. Não estou, eu juro. Eles disseram o homem vai embora de Gotham. Aqueles dirigíveis perto de West River são dele. Derruba ele! Vamos atirar, morcego. Isso não vai ajudar em nada. O espantalho vai te partir no meio. Você já era Batman. Segurem ele, rapazes. Eu tenho treinado um golpe. Só observem. Eu vou socar a cabeça dele bem no... Isso é seu jeito de cuidar disso, né? Tudo bem. Agradeça depois. Grita ele! Quero ver você acompanhar, pai. Pra cima dele! Não podemos deixar nenhuma dessas armas chegar às ruas. Esse esconderijo precisa ser destruído. Como nos velhos tempos, né? Eu chegando no último minuto para salvar sua pele. Há muito dinheiro aqui, Bruce. Esta operação é grande. O Pinguim sabe que estamos atrás dele e vai garantir que na próxima fiquemos bem ocupados. A julgar pela companhia, acho que não precisamos nos preocupar. E aí, o que acha do cara novo? O Cavaleiro de Arkham? Não acredito que ele escolheu esse nome por acaso. Ele apareceu do nada, não tem histórico, nada. Todo mundo tem um passado, só é preciso procurar bem. Há muito dinheiro aqui, Bruce. Esta operação é grande. O Pinguim sabe que estamos atrás dele e vai garantir que na próxima fiquemos bem ocupados. Bruce, você tem que me deixar ajudar. Eu tinha tudo sob controle. Eu disse, preciso que volte para Bloodhaven. O espantalho, as armas, tudo isso também afeta Bloodhaven.
Para mim, o melhor lugar é aqui. Olha, a julgar pelo número de armas que o Pinguim tem trazido para Gotham, isso não pode ser tudo. Ele deve ter outros esconderijos na cidade. Procure evidências aqui. Isso deve nos ajudar a localizar outros caminhões frigoríficos do Pinguim. Mas que insolente. Vamos levar à falência, hein? Fala sério! Que so... Que é esse? Aposto que ele só faz isso pra dar medo. Vejamos. Temos uma pilha de explosivos. Você tem gel explosivo. Não precisa ser o maior detetive do mundo pra saber o que fazer. Você perdeu a cabeça, morceguinho. Se puxar o gatilho, nós dois vamos morrer. Se puxar o gatilho, nós dois vamos explodir. Normalmente eu até pagaria para ver uma coisa assim, mas agora não temos tempo para isso. Vou atrás da Bárbara. Entrarei em contato assim que achar um dos caminhões do Pinguim. Obrigado, Dick. Muito obrigado. Para que servem os amigos, Bruce? Bom, vai saber. O velho grupo se reuniu de novo. Siga para os dirigíveis. Eu cuido das coisas aqui. Não se preocupe, Bruce. Ajudarei a achar Cobblepot. Preocupe-se em achar a Bárbara. O Tim deve estar ficando doido. E o Gordon também. Acho que ele não ficou feliz ao descobrir que sua filha trabalha para um vigilante mascarado. É a filha dele, Bruce. Não tem como culpá-lo. Bom, vai saber. O velho grupo se reuniu de novo. Trancar a porta do cofre vai controlar a explosão. Fechar a porta do cofre vai controlar a explosão. Primeiro preciso trancar a porta do cofre para conter a explosão. Por favor, o que você está fazendo? Morcego, balé, não me prende aqui. Eu faço qualquer coisa. Quer que eu lave a sua roupa? Eu lavo. Quer que eu ajude o Albert? É só pedir. Eu não gostaria de ser aquele cara. É melhor eu me afastar do cofre. Eu ficaria muito perto da explosão. Alfred, descubra tudo o que puder sobre Simon Stagg. O magnata farmacêutico? Claro, senhor. Olha só o que temos aqui. Uma emboscada à moda antiga. Espera aí, morceguinho. Seu velho titio C vai cuidar desses manés. Ele foi embora! Abra o fogo! Atirem em tudo agora!
devemos sair dessa zona. Não olha pra mim. Eu sou um ser incorpóreo. Preciso encontrar um lugar para dar um tiro certeiro e eliminar a emboscada. Pegamos ele? Não sei. Eu acho que sim. Vai verificar. Encontra o corpo. Não. Você vai. Você disse que pegaria ele. Cometi um erro. Era pra ser você. Você é o atirador. Eu sou mais um lutador. Desde quando? Desde agora. Então a gente só espera ver o que acontece. Ele deve estar morto. Claro que dá. Somos profissionais. Ele não tinha nenhuma chance. Exatamente. Vamos pegar o pagamento e dar o fora dessa cidade maldita. Não vejo a hora. Odeio esse lugar. Tá sempre chovendo e fede. Pessoalmente, eu teria usado balas de verdade. Alfred, o que temos sobre Simon Stagg? Vejamos. Presidente da Stagg Enterprises, uma empresa especializada em pesquisa e desenvolvimento de medicina avançada. Estou indo para os dirigíveis do Stagg. O espantalho estava indo para lá. Esta é a única chance de encontrar a Bárbara. A análise de ameaça indica que Founders Island está coberto pelo radar de longo alcance e pelos lança-mísseis da milícia. O batmóvel será detectado e alvejado assim que o senhor atravessar a ponte. Não se preocupe, Alfred. Irei a pé e ficarei nos telhados. Encontre as plantas dos dirigíveis. Agora mesmo. Boa sorte, senhor. Alguém botou fogo no posto dos bombeiros? Tá. Grande coisa. Qual é o problema? Não tá vendo? Com o posto dos bombeiros pegando fogo, quem pode apagar? Não tinha pensado nisso. Eu não achei que nós veríamos tanques na rua, droga! Os dirigíveis do Stagg foram enganchados e presos. Estamos trazendo eles de volta. Roger, entrem lá, encontrem o Stagg e interroguem ele. E Tenente, vou mandar uma unidade extra com você para fazer a guarda. Quem protegeremos? O espantalho. O chefe quer ir junto. Thank you.
Vazar daqui!